Sabe o lanche gostoso do Coma Bem? Está em novo endereço, em um ambiente moderno e aconchegante. Venha saborear nosso X, pizza, bauru e muito mais. Então já sabe, bateu aquela fome, ligue para a nossa teleentrega 3672-1978 ou 9672-9886. Olá pessoal, tudo bem? Nós estamos aqui com Edmar Moraes, presidente da Associação São Miguel, que promove a sexta edição do Troféu Evidência. Dimas, qual é o objetivo do Troféu Evidência? Bom, em primeiro lugar, assim, é uma satisfação mais uma vez estar participando dessa emissora e dizer que o Troféu Evidência tem como objetivo mostrar para a comunidade e até mesmo homenagear as pessoas que tiveram relevantes serviços prestados ao município, sendo elas de TAPES ou da região. E quando que acontece a entrega do Troféu Evidência? Esse Troféu Evidência, em função de ser um ano político, que normalmente é no setembro, vai ser feito agora em novembro, dia 18, às 19 horas, está programando para fazer a entrega da premiação. Dimas, como são escolhidos os evidenciados no Troféu Evidência? Tem uma comissão que avalia os questionários que são feitos, as enquetes, e aí dentro de alguns segmentos que a gente tem, público, privado, funcionalismo público, estatais, essa comissão faz a avaliação entre os que estão sendo questionados, os que estão sendo entrevistados, e daí sai um homenageado para cada categoria. Bom, e quem pode participar do dia da entrega do Troféu Evidência? É de praxe, a pessoa já levar os seus próprios convidados para poderem prestigiar o evento, né? Até porque no dia lá se faz um apanhado geral do que está em evidência em todo o município ou região. E as pessoas já levam suas pessoas que representando a empresa ou de cunho pessoal para que se possa prestigiar e fazer fotos, que isso acontece bastante lá no dia, né? Para poder documentar esse espaço, esse momento, né? E o Troféu Evidência, com a grata satisfação nossa, a gente está na sexta edição, e dizer que a gente tem uma satisfação tão grande de mostrar para as pessoas a importância de cada um dentro do seu segmento. Quer um transporte com segurança? Venha para Limatur, transporte escolar, fretes e viagens. Entre em contato 9992-1257.